Galerinha, como é que você está? Sua alegria? Galerinha, no vídeo de hoje vai ser bem diferente. E mas... quem vai participar com você hoje? Minha irmã, vem cá. E aí, galerinha, sua alegria? Vamos, Isabela. Não muito. É, né? O que vai ser a brincadeira hoje? Vai ser erra a pergunta, leva água. Se errar a pergunta, um balde de água fria. Bacana. Podia ser água quente, né? Eu vou acertar tudo. Mas o sol que tá aí, meu filho. O sol que tá, pode ser água fria. É. E é perguntas aleatórias? Sim. Sim. Sobre tudo. Ó, tô torcendo pra vir pergunta de futebol. Então tô tá torcendo. Bom, então. Então vamos lá, água de enrolação, né, filho? Vambora. Para o ímpar, vem o mestre. Par. Ímpar. Não, ainda esperou, mas eu ganhei. Tá, quem começa, você ou ela? Eu. Não, ela. Não entendi esse final, quer dizer, não entendi foi nada. Então tá, então. Mas antes de ir, né, meu filho? Deixa o gás, que é caneco, comer pra ficar bom. E é isso aí, galerinha. Galerinha, né, tá aqui no meio do mato, né, gente? Tá um calor, por isso que é bom molhar agora. Aqui como é que o bar tá cheio pra meter água, gente. É isso aí, vai molhar tudo. Ah, vai, viu? Você ainda tem que sentar aqui, vovó. Pode ir? Pera aí, quem vai fazer as perguntas? Minha mãe, a produção. A produção, sua mãe. Então vou lá, então. Tá preparada pra minha pergunta, Isabela? Não. Então vou lá, primeira pergunta. Qual é o nome da pessoa mais velha mencionada na Bíblia Sagrada? Nossa, nossa mãe. Ah, eu vou te dar quatro opções. A, Enos, B, Noé, C, Matusalém ou D, Rainha Esther. Tá muito fácil essa, muito fácil. Muito fácil, muito fácil. Eu ia chutar. Não. A, B, C ou D. Qual que era o A? A, Enos, B, Noé. Noé. O que, que você falou? D, Rainha Esther. Eu ia falar Rainha Elizabeth. Acertou? Ela falou Noé. Ela acertou ou errou, Isaac? Sei lá. Ela errou! Errou? Peraí. Qual que é a resposta certa? A resposta certa é a C. Matusalém. Da onde que eu vou saber o que é Matusalém? Ah! Eu nunca vi esse nome. 69 anos. Molha! Molha! Vai, Isaac! Aê! Que frio! Agora é a troca de lugar. Meu filho, tá preparado? Tô. Próxima pergunta do Minduim. Na Bíblia, teve um animal que conversou com Balaão. Ah, não. Então eu quero saber qual animal foi este. Ô, gente, sei não. Pera. A, jumenta. Ó. B, camelo. C, cordeiro. Ou D, pomba? Cordeiro. Tem certeza? Qual que é? A resposta está errada. É jumento. Nossa, você também sabe? Não. Essa, porque eu sei, gente, você não lê Bíblia, não? Pode molhar o amendoim. Vai, amendoim, tem que molhar. Vai. Não vou correr, vai lá. Aê! Bora, zero ponto pra cada um, ninguém acertou. Galerinha, já foi minha vez, agora é a vez da minha irmã. Eu vou acertar. Ah, vai. Quero só ver. Vamos lá, próxima pergunta. Se nem pegar, porque eu vou acertar. Por que a galinha entrou na igreja? Ah. Muito fácil. Por quê? Tá igual aquelas provas de pergunta de Enem. A galinha entrou na igreja. Ah, eu sei essa. Sabe? Sei. Ajuda ela então, hein? Não pode. É, né? Vai, eu não tem umas opções, não? Não, essa não. É, essa é muito essa fácil, Isabela, não é possível. Sem opções. Por que a galinha tá na igreja, Isabela? Isabela, é muito fácil. Hã? Você nunca viu essa pergunta, não. Tem tempo, não? Tem. Dois, três. Isabela. Qual que é? Vai, Isabela. Como é que eu vou saber por que uma galinha chuta? Tá na igreja? Fala alguma coisa. Não sei, gente. Não sabe, não? Não vai nem chutar? Vai, não? Água nela, Isabela. Boa sorte. Nossa, Deus. Isaac, você falou que sabe. É por quê? Porque o galo entrou. Nossa! Não, porque o padre é o galo. É. O padre é o galo, um trem. Não tem nada disso, então, o padre era o galo. Por que ela entrou? Pra ver a missa do galo. Então, era isso. Mãe, isso daí não é nenhuma pergunta, mãe. Pra ver a missa, isso é uma piadinha. Então! A missa do galo acontece todos os anos. Ela eu nem sei disso. Ah, não. Próximo. Quantas vezes o Brasil foi campeão? Ah, não. Opa, essa é fácil, hein? Vamos lá, meu Deus. Nossa, mãe. Você sabe, Isabela? Sei. É, quero só ver depois então. E aí, Mildred, quantas vezes o Brasil foi campeão? Da Copa? É, ué. Cinco. Cinco? Você tem certeza? É. E eu sei, Isabela? É, ué, na ia fazer o Hexa, mas não fez. Certa resposta! Isso aí, minha mãe, você viu essas perguntas que devia perguntar? Um ponto, Minduim. Ai,
peguei agora a vez da Isabela, porque agora é a vez de você, mulher. Então vai, pode ir? Vamos lá, pergunta pra Isabela. Pergunta para a Isabelita. Futebol, você tá pegando leve com ele. Pode pegar uma coisa leve comigo também, sobre série. Como se chama o rio mais azedo do Brasil? Que rio mais azedo, gente? Olha aí. O rio vinagre. O rio limão. Como se chama o rio... Oh, o Isaac já tá pegando aqui. Ele já pegou até a água, Isaac. Eu sei. Rio Grande. Rio Grande. Rio mais azedo do Brasil. Rio Sal. Rio limão. Gente, se perguntasse o maior mar, né? O maior rio, não. Rio mais azedo. Pois é, do Brasil, é mais fácil. Rio azedo. Mas como é que eu vou saber que um rio é azedo, mãe? Joga vinagre nele. Eu sei. Tá vendo? Ai, passou do limite. Apodreceu. Vai. Errou. Qual que é a resposta? O rio Solimões. Não sabia que existia rio Solimões. O rio Solimões é o rio mais azedo aí. Eu nem sabia que existia. Galerinha, agora é minha vez. Tomara que eu acerte, porque eu não quero levar água de novo, né? Então vamos então, lá. Então um ponto pra você, né? Um ponto pra mim. Enquanto sua irmã não acertou nada. Ei, quem estiver gostando do vídeo, deixa o like, quer canal e comer pra ficar bom. Então vamos lá. Próxima pergunta pra Minuim. Em um aquário, tem 10 peixes. 5 morrem afogados. Quantos sobram? Todos, porque o peixe não morre afogado. Olha as perguntas, amor! Eu tô muito mal, cara! Essa! Nossa! Patinha! Bugou até minha mente aqui. Eu tinha entregado na hora. Boa, amendoim. 2 pontos, achei amendoim. Achei que tinha uma matemática aí, não. Mas veio, é matemática. Veio, não, isso não é matemática. Você pergunta de Enem, minha filha. É. É, ué. Continuando, próxima pergunta pra Isabela. Uma fácil. Você tá reclamando, então vamos lá. Agora eu quero ver. Por que o louco toma banho com o chuveiro desligado? Essa é fácil, hein? Olha as perguntas. Tá pior do que a pergunta de Enem. Ei, Isabela, vamos ver. Vou tacar água na deixa eu pensar um pouquinho. Essas aí precisa pra lançar. É tão fácil essa? Muito fácil. Porque o louco toma banho de chuveiro desligado? É, ué. Por que, Isabela? 1, 2... Nossa, não faço ideia. 3. Como é que eu vou saber por que o louco faz isso? Dessa eu sei. A resposta é porque ele usa shampoo para cabelos secos. É isso? É, ué. O shampoo... Não, não vou... Nem aceitar essa mulher pra essa água. O que é isso? Senta, perdeu. Isso não é pergunta, isso é uma charada que é... Shampoo para cabelos secos. Nossa, porque ele comprou shampoo para cabelos secos. Vou até fazer dessa. Nossa, não. Água nela, menuí. Porque o menino colocou o despertador embaixo da cama. Senhora, tenha paciência. Vai, agora você tá sentindo o saborzinho que eu faço. Porque o menino colocou o despertador embaixo da cama. O bicho papão acordar, Isaac. Nossa, Deus, ah não. Pro bicho papão acordar. Para ele acordar melhor. Deixa. Pra ele acordar melhor? Erro! Opa, vem cá. Pra ele acordar melhor? É. Nossa. Que é? Resposta é... Errada. Qual que é a resposta? Ai, tá tudo. Qual que é a resposta? Não, mas esse ainda faz mais sentido que o do cabelo seco. Entendeu, Minuí? Pra ele acordar em cima da hora. Beleza também. Olha lá, próxima pergunta pra Isabela. O que é que o 4 disse para o 40? Ih, nossa, eu sei. Por isso que eu falo, você tem que aprender charada na vida. E você aprende na escola essa charadinha. Quaresma. Quaresma. 40. Quaresma. O que é que o 4 falou pro 40? Por que as galinhas não botam no Quaresma? Por que as galinhas não botam? Vai, Babê. Você é fonte da cabeça da minha mãe. Perguntar. A próxima eu vou fazer essa pergunta pro Isaac pra ver se ele sabe. Não, não sei. Pronto. Ô, Isabela, não sabe? Água nela, Isaac. Água nela, Isaac. Capricha. Qual que é a resposta? Passa a bola. Ah, pelo amor de Deus. Oh, não faz nem sentido, mãe. Passa a bola. Mas qual que é a inteligência? Passa ele passa a bola. Ele fica 40 e o outro vira 4. É, ué. Por que ele tinha que passar a bola? Olha isso. Nossa, Deus. Ô, Minuim, faz sentido, vai? Vai, fica com essa. Pô, Isabel, que é qual é a diferença entre o gato e a Coca-Cola? E aí, Minuim, qual a diferença da Coca pro gato? Ele sabe, essa é muito fácil. Ai. 2, 3. Não, que contagem. Moio. Vai fazer contagem por quê? Ué, você não sabe? É isso. Você sabe? Sim. O que é? O gato cola.
gato mia e a coca é light. Ah, não. Nossa! Isso aí, gente. Que charadinha ruim, gente. Ah, não, produção é muito infância. Muito infância a produção? Muito criança. Muito infantil a produção, né? Mais uma pergunta pra Isabela. Então vai, eu quero que você erra pra jogar água mesmo. Essa é a última. Então vamos ver se você acerta com chave de ouro, porque o Isaac tá ganhando você. Mas nem se eu quiser acertar, essa agora mais não, velho. O que fala o livro de matemática para o livro de história? Como é que eu vou saber? O que os livros conversaram? O que fala o livro de matemática para o livro de história? Eu sei essa. O que você acha que é, Amendoim? Não posso falar. Ai, não, pode tacar água aí. Aê! Pode falar qualquer? Ah, pera aí. Conta uma história aí. Não, essa lógica, isso aí vai ser mais sentido do que a minha mãe vai falar. É, foi bom. Conta uma história. Não me venha com histórias, porque eu já estou cheio de problemas. Ah, não. Ah! Epa, muito bom, a minha muito era minha. A minha era minha. Gente, tem base não, viu? Ah, não. Só pergunta nada a ver. Mas, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram... Eu não gostei, não. Porque você perdeu, né? Minduim ganhou com 2 pontos, Minduim. Eu sou muito bom, cara. Uma brincadeira boa, sadia, né? Uma brincadeira sadia. E se você gostou, galerinha, deixa o like, se inscreve no canal e comenta e compartilha pra ficar bom demais. Então, até o próximo vídeo. Só alegria, Bela. Sempre todo dia.